Centro de Formação de Condutores Guia, ou seja, Autoescola Guia, nessa a gente confia. Salas de aulas climatizadas, professores altamente qualificados, veículos novos e periodicamente revisados. Liga agora e faça sua matrícula. 0 operadora 33-3225-4687. Autoescola Guia. De volta com vocês no Vale do Teoflotone, perdão, aqui na Dinalto, eu e o Vitor. Como é que vai, Vitor? Olá, tudo bem? Kenneth. Tem uma super novidade para você no final desse bloco. Mas antes nós vamos mostrar veículos seminovos que são revisados e garantidos aqui pela própria Fiat Dinalto, não é isso, meu? Perfeitamente, Kenny. Tá prontinho para as ofertas aí? Com certeza, vamos lá. Vamos lá. Primeiro carro que eu tenho, Fiat Uno. Isso, se trata de Uno Economy, né, campeão de vendas hoje, 2009-2010, carro muito novo, carro com precinho bem interessante também, apenas R$ 23.500. R$ 23.500. Tem churumela nisso, Vitor? Tem. Vem até a loja que a gente está disposto à negociação. Vem, vai fechar o negócio. Muito bem. Agora é um Fiat Palio, é isso? Isso. Se trata de um Palio Fire duas portas, Kenneth. Carro muito bom também, excelente estado. Prata body, tá? Excelente cor também. Carro hoje com preço show de bola. Carro por apenas 16 mil, você vai levar esse Palio Fire duas portas. R$ 16.000? Isso, só isso. Tá barato, hein? Com certeza. Não vou pedir show não, tá barato, tá barato. Então vamos lá, próxima oferta que eu tenho agora é um Fiat Punto, é isso? Isso, carro, né, com a motorização 1.4, seria um Punto LX 1.4, carro completinho, Kennedy. Carro 2008, tá, único dono, carro de ótima procedência e carro por apenas R$ 33.700. Vamos lá, o próximo carro que eu tenho agora aqui é Celta? Não, seria um Corsa, Kennedy, um Corsa hatch 1.0. Ah, é um Corsa, perdão. Isso, um Corsa preto, carro excelente, tá, carro é com baixíssima quilometragem. Eu vi por trás e imaginei que fosse o Celta, mas é o Corsa hatch. Isso, ele lembra um pouquinho. Um carro com direção hidráulica, muito novo, novo mesmo. E o preço também bem baixinho, que é um preço hoje a partir de R$ 23.500. Mas vamos lá, outro Fiat Uno agora, esse é um... É o quê? É prata, é cinza? Isso, seria um Uno, Kenneth, quatro portas, 2006, 2007. Carro também muito bom, tá? É, esse carro é cinza escândio, uma cor excelente. Cinza escândio, muito bem. Isso, um carro, uma cor muito procurada. Eu estou pedindo nesse carro hoje apenas R$ 18.000. E tem aquilo que nós guardamos para o finalzinho do bloco, é o lançamento do novo Fiat Uno, não é isso, Vitor? Com certeza, sucesso total, né? O tão esperado novo Uno, Kenji, um carro fantástico, excepcional, um carro com excelente custo-benefício. Eu posso mostrar as imagens? Posso mostrar as imagens? Oi, vamos lá, vamos lá. Em primeira mão para você na televisão até agora, com exclusividade do programa DVK, vamos lá, pode curtir. Estas são as imagens do novo Fiat Uno. Olha que espetáculo. Bonito, ficou bom. Com certeza, um carro totalmente moderno, ótimo espaço interno. Reestilizado, muito diferente. Como se diz, o pessoal tem falado bastante, né? De Uno ele só vai ter o nome, tá? Mas é um carro totalmente mudou, diferente. Agora tem diferente motorização, né? Agora tem 1.0 e 1.4. E 1.4 também. Um que grande legal. Lançamento, né? Mais uma inovação da Fiat, tá? O lançamento da motorização 1.4 no novo Uno. Tá bom de imagens por enquanto, tá bom de imagens. Você quer conhecer esse carro pessoalmente, você vai conhecê-lo no domingo comigo, no programa TVK Interativo, às 10h30 da manhã. Ou você poderá vir antes do domingo, na sexta-feira, aqui na Dinalto, vai isso. Estar disponível esse veículo para que as pessoas possam apreciá-los e possam comprá-los, é claro, não é isso? Com certeza. Convido todos vocês que estão assistindo o programa, tá? E vocês que não estão assistindo ainda, assistam e venha na sexta-feira conferir esse grande lançamento do novo Uno aqui na Dinalto, em Teoflotone. Em Teoflotone. Então vamos lá, o endereço aqui é Avenida... Avenida Sidono Antônio, 240, bairro de Fátima. Se quiser obter informações, ligue pelo telefone 0 operadora 33-3529-1900. Ou pelo celular 8864-0118. Muito obrigado você, obrigado, Vitor. Kenneth. Uma ótima tarde, bons negócios, muito sucesso, bom. Tá bom? TV Car, negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. Tá precisando de dinheiro emprestado, eu tenho um nome certo para você, Creditar Financeira. Olha, você que é servidor público, municipal, estadual, federal, você que é pensionista ou você que é aposentado, tem sempre uma modalidade para você. Venha conhecer a Creditar. Olha, e conheça também essas novas modalidades, o qual eu disse aqui, refinanciamento e recompra.
É, você está precisando de dinheiro emprestado? Passou um apertozinho aí? Liga para esse telefone embaixo do vídeo. 0 operadora 33 3271 7773. Creditar Financeira. Fica na rua Afonso Pena, em frente ao INSS, em Governador Valadares. De volta com vocês, aqui na Total Chevrolet, Miguel. Como é que vai, Miguel? Tudo bom? Vai, meu amigo, beleza? Ontem nós falamos de veículos zero quilômetro. Hoje nós temos usados, revisados. E garantidos pela Total Chevrolet. Exatamente. Carros em excelente estado de conservação. Temos, inclusive, aquilo da semana passada que eu te falei. Ah, é, nós falamos um carro que não, isso, não tinha chegado ainda no isso, dia. Isso, o carro já está aqui. Chegou, tá. Olha aí, né? Tá vendo? Tá lindo, lindo carro. Olha só, que máquina, hein? Toyota Prado. É a Toyota Prado. Automático. Esse carro é 2004, 2005, parece zero, né? Bonito. Os clientes estão vendo aí agora, né? Olha todo só. Mundo vendo o carro. Maravilhoso o carro. Toyota Prado. 2004, 2005. Esse é automático. Gasolina, né? É diesel. É diesel? É. Melhor ainda, hein? 2004, 2005. Automático. 4x4. Maravilhoso o carro. Preste carro atenção tá no preço desse carro. Preste atenção, vai. Espetacular. Esse carro, a gente está oferecendo esse carro a 78 mil. Então tá aí pra você, Toyota Prado, por R$ 78 mil reais. Ligue pra cá e faça sua conta proposta. Isso. Agora, saindo de lá do topo e descer um pouquinho no preço, né? Vamos descer só um pouquinho. Vamos descer um pouquinho. A Paraty. Vamos isso. Falar da Paraty. Essa Paraty é 94, mas pessoas tá que linda. Estão procurando carro mais em conta, né não? Tá aí, né? É, nós temos... Vamos atender, né? Quer, né? Vamos atender a todo mundo, né? Com todo certeza. Mundo. Todo mundo, né? E só então, anda a pé quem quer, só então. Quem quer. Nós temos essa Paraty, ela é 94. Você vê que a cor do carro é muito bonita, a pintura tá... É espetacular. 94, é um carro de garagem. O antigo dono desse carro estava no exterior. Ficou muito tempo no exterior. O carro ficou parado, né? Só ligava, rodava um quilômetro só para dar aquela aquecida no motor. Voltava, guardava. Está muito conservado o carro. Muito bonito o carro. E está pedindo quanto na máquina? Esse carro, nós estamos pedindo esse carro, 11.900. Pega o telefone, está embaixo do vídeo. Liga agora para cá. Outro carro que eu tenho, Meriva, carro família, né? Meriva, espetacular. 2007, 2008. Completinha, com roda, inclusive, né? Uma baixa quilometragem. Né, o carro foi pouco rodado, está muito conservado, único dono. Estamos oferecendo esse carro a partir de R$ 34.490. Vamos lá, o próximo que eu tenho agora é um utilitário, uma Montana? Tem uma Montana 2007, 2008, com ar e direção. Esse carro, o preço pedido nele, 23,5, mas a gente está oferecendo agora, né? A pessoa que ligar agora para a gente, R$ 22.900. Bom preço. Maravilhoso, bom, né? Com direção e ar, 2008. Uma Montana, né, meu? Uma Montana. É, tá, para aí, pega tá, leve. Tá muito bom o preço. 22 mil. 22.900. 22 mil. Não, 22 não. 22.900. Me ajuda. Vista, me ajuda. 22.900. Vai, tenta você agora um pouquinho, que eu já tentei. Você vem cá e conversa com o Miguel, vê se você convence ele os 22. Mas tá aí o preço que eu tô sugerindo, tá? Picape Montana. Pega o telefone, ligue pra cá, pode trazer o seu carro usado, nós aceitamos na troca também. Aceitamos sim, aceitamos sim. Tem financiamento pra você, tem financiamento, não é isso? 100%, aqui da forma é fácil mexer, fácil, fácil. Liga agora, 0 operadora 33 3522 3690. Ou pelo celular do Miguel. No 8825-2643. É isso aí. Miguel, meu, muito obrigado. Você, um abraço, bom fim de semana pra você. Até mais. Bom sucesso. TV Car, negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. Se você precisar de peças, lanternas, faróis, para-choque, kit para embreagem, tudo, inclusive amortecedores de todas as marcas e modelos, você encontra em um só lugar pelo menor preço da região. GV Autopeças. Liga agora e utilize nosso serviço teleentregas. 0 operadora 33 3277 8600. GV Autopeças. E de volta com vocês aqui, olha, no Vale do Mucuri, em Teoflotone, na Greenville e Peugeot. Chega mais, Pablo. Chega mais, Pablo. Boa tarde. Como é que vai? Tudo bom? Olha, bem. Tá todo mundo aí na expectativa, né? Ó, sábado agora. Lançamento da picape. Lançamento da nova picape. Nova picape.